Olá a todos vocês, gente, boa noite, tudo bem? Gente, eu vim fazer mais um vídeo aqui com vocês. É um vídeo que as pessoas já até trataram sobre isso, mas cada um tem os seus fundamentos. A questão é com quem Caim casou. Muitas pessoas indagam isso, né? Se Caim foi para uma terra, qual terra ele foi? E se ele fala algo que alguém o encontrasse ou mataria, então quem seria esse alguém? Eu peguei alguns versículos bíblicos, estão em português, também estão em hebraico. Depois, quem quiser pode entrar no meu site e adquirir o esboço. Lembrando isso, senhores, algumas pessoas questionaram sobre o nome do Eterno, qual o nome do Eterno. Bom, tá aqui, ó. Tá? Quem quiser, é só entrar lá no meu site e adquirir o de Riba Berri, Criação de Homens ou Divindades. Não se esqueça. Tem pessoas que estão comprando apenas o livro e estão tendo dificuldade de entender o porquê. Com esse livro existe um acompanhamento que é o DVD, o qual eu explico as partes do hebraico, mas para quem não conhece o hebraico. Então, se quer saber qual é o nome do Eterno, só adquirir junto com o DVD lá no meu site, no botão promoção. E quem quiser saber sobre Ezequiel 28, a queda de Satanás, aquela coisa toda, está aqui. Ó. Infelizmente, não tenho mais impresso, apenas em PDF. São 272 páginas dissertando sobre Ezequiel capítulo 28. Belezinha? Só entra lá e adquire, beleza? Bom, gente, é o seguinte, com quem Caim casou? O versículo qual as pessoas fazem uso é Gênesis capítulo 4, versículo 17, que diz o seguinte. E conheceu Caim a sua mulher, e ela o concebeu e deu à luz a Enoque. E ele edificou uma cidade e chamou o nome da cidade, conforme o nome de seu filho Enoque. Então, e conheceu Caim, a sua mulher. A pergunta é, quem era essa mulher? Era sobrinha? Era filha? Podia existir incesto naquela época ou não? Bom, o versículo é claro, porém ninguém sabe quem foi a mulher. Mas vamos entender um pouquinho sobre isso. De onde se originou essa mulher? Gênesis capítulo 1, versículo 28, diz o seguinte. E Deus os abençoou, e Deus lhe disse... Frutificai e multiplicai-vos e enchei a terra. Bom, aqui é o mandamento de Deus para Adão e Eva para que os mesmos procriassem. A questão é, existem algumas leis que dá a entender que antes de existirem os homens, primeiro foram-se as mulheres? Não sei. É o que nós vamos tentar averiguar aqui, ok? Mas vou fazer uma análise em cima desse versículo. A ordem de Deus sobre multiplicar é dada antes de terem comido do fruto, ou as pessoas associam o fruto com o pecado. Mas uma coisa não tem nada a ver com outra. Logo, se pode concluir que ambos já tinham filhas antes de comerem o fruto. É uma probabilidade que pode ser colocada. Aí eu pego um outro texto, que é Gênesis capítulo 4, versículo 1, que diz o seguinte. E conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu e deu à luz a Caim, e disse, alcancei do Senhor o varão. Eu vou pegar essa particularidade desse versículo, que me chama muita atenção, em hebraico nós temos a expressão Vatomer kaniti ish et Adonai. Então, essa expressão, alcancei do Senhor um varão. O autor procura, dentro desse versículo da narrativa, destacar a alegria de Eva por ter tido um homem e não uma mulher. Isso é possível pelo foco do autor e por costumes antigos de se fazer menção apenas de filhos homens por questão da primogenitura, a lei da primogenitura, pois a primogenitura no judaísmo não era atribuída às mulheres. Então eu posso, por uma conjectura, associar esse versículo de uma forma isolada, essa expressão última, que eu li aqui em hebraico, colocar uma probabilidade que ela pode muito bem ter tido várias filhas, Eva. E aí ela se destaca ao conceito do Senhor no varão. Então a expressão em hebraico, o autor vai denotar, vai trazer uma ênfase a essa questão. Então tem uma probabilidade muito forte de Adão e Eva terem tido filhas para depois ter os filhos. Por isso que vem essa expressão de Eva, que diz que alcançou do Senhor um homem ou um varão. Uma grande probabilidade. Gênesis 4, 10 diz o seguinte, senhores. E disse Deus, que fizeste? Isso dizendo para Caim. A voz do sangue de teu irmão clama a mim desde a terra. Eu lembro uma oportunidade que eu fiz um vídeo sobre essa questão, eu particularizei essa expressão, esse versículo, dizendo que a palavra sangue poderia ser associada à descendência de Abel. E aí algumas pessoas me criticaram, professor, mas o sangue não tem nada a ver com descendência. O que que ocorre, senhores? Quando você tem uma expressão, aqui no caso, uma figura de linguagem, porque primeiro que sangue não clama, vamos deixar isso bem claro. Eu não fiz uso desse versículo para usá-lo de uma forma literal, porque o sangue não tem como clamar. Logo, se trata de uma figura de linguagem. Sendo uma figura de linguagem, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que procurar em outros textos, outras referências paralelas, e ver se o mesmo vocábulo qual está em uso ali no Gênesis, que seria a palavra sangue, ou clamor do sangue, ou mesmo sangue, se existe alguma outra referência qual o sangue esteja aplicado à descendência, a outras pessoas, e não no sentido literal. Bom,
Pois bem, quando eu fui observar, eu vi que a palavra sangue está realmente associada, sim, à família. Eu tenho Deuteronômio 32, 43, segundo de Reis 9, 7, 9, 26 também, e Oséias 1, 4. Tanto que o verbo clamar tem um significado de clamor com angústia. Você já viu algum sangue clamar com angústia? Não, né? O líquido não, não tem como. Então, se trata de uma figura de linguagem, eu tenho um respaldo paralelo para dizer que Abel tinha deixado descendência. Isso me abre o quê? Me abre uma oportunidade para categorizar que a esposa, o qual cai em casa, pode ser sua própria sobrinha ou a sua irmã. Se Abel deixou descendência, então tem uma probabilidade muito grande. Gênesis 4,14 diz o seguinte, Caim dizendo para Deus, deixa eu subir aqui, aqui. E eis que hoje me lanças da face da terra e da tua face me esconderei e serei fugitivo e vagabundo na terra. Aí vem esse detalhe. E será que todo aquele que me achar me matará? Bom, então para alguém matar Caim é necessário que existisse descendência fora deles. Isso é claro. Os versículos vão dar respaldo para isso. O escritor dessa narrativa deixa bem claro que provavelmente haviam outros descendentes de Adão tentando vingar a morte de Abel. É uma probabilidade, ok? Então eu só estou aqui colocando aqui que o texto bíblico traz muita ênfase a essa questão que teria que existir pessoas ali no momento entre Caim e entre Abel. Gênesis 5,4. E foram os dias de Adão, depois que gerou a Sete, 800 anos, e gerou filhos e filhas, e realmente eles tiveram filhas. E eles tiveram filhas. A mulher de Caim deve ter sido sua irmã, visto que Eva era a mãe de todos os viventes, diz a tradição que foram 33 filhos e 27 filhas. Isso é o que a tradição diz. Conclusão. Pelo que for dissertado acima, se encontrará duas possibilidades com quem Caim casou-se. Ou com a sua própria irmã, que nascera antes dele, ou com uma de suas sobrinhas, visto que Abel deixara descendente. E digo mais para vocês, existe algum respaldo fora da Bíblia, fora daquilo que está canonizado, que possa respaldar que Caim casou com a sua irmã? Existe uma fonte que diz que até o nome dela era Avam. O nome da esposa de Caim chamava-se Avam. Existe uma fonte que traz essa relação e até o nome da esposa de Caim. Então, gente, esse esboço aqui para vocês é apenas uma probabilidade, uma fonte, uma informação. Peguei vários textos colocando em forma paralela e dentro de uma probabilidade muito grande que Caim casou ou com a sua sobrinha ou com a sua própria irmã. Quem quiser saber qual fonte histórica é essa que traz até o nome da própria esposa de Caim, já sabe. Só você entrar lá no meu site e adquirir o meu esboço. E não se esqueça, se inscreva no meu canal, meu contato está na descrição do vídeo, você pode entrar em contato comigo. Lembrando, gente, ó, meu curso de teologia ainda está em promoção até o final desse ano, e eu abri novamente a Black Friday, só que agora eu antecipei antes do Natal. Então, quem quiser fazer aquele curso do plano VIP anual, só entrar lá no meu site, estão todos na promoção, você pode parcelar no cartão, você pode pagar no boleto, ou se quiser ainda ter um pouco mais de desconto, entre em contato comigo no particular pelo WhatsApp, que está na descrição do vídeo, e eu faço um preço bacana para você, Alissa, tá bom? Sucesso a todos vocês, uma boa noite, até a próxima e tchau, tchau.